Estou aqui com... Maria Eduarda, Você é de onde? Aracati, Ceará. Se pudesse trocar de lugar com alguém por um dia, quem seria essa pessoa? Eu não sei. Não sei se Quer passar essa? quer. Se pudesse visitar qualquer lugar do mundo hoje, aonde você iria? Japão. Por que o Japão? Porque eu gosto muito da cultura de lá. Qual música que melhor descreve a sua vida? Eu não sei me dizer também. Posso passar. Se pudesse escolher um superpoder, qual seria esse poder e como usaria esse poder no seu dia a dia? Eu acho que eu poderia ver o futuro. Que assim eu poderia tomar decisões que melhorariam o meu futuro, que eu já saberia que existia. Se pudesse ter um jantar de 1 hora com qualquer pessoa, viva ou morta, quem você escolheria para esse jantar? Ah, Jesus. E o que conversaria com ele? Eu acho que eu falaria sobre mim, meus pecados. Você aceitaria assistir um filme com toda a sua família, mostrando tudo o que você fez em toda a sua vida? Não. E por R$1 milhão? Aí sim, Aceitaria? aceitaria. Fala aqui pra gente, ao turista que tá chegando hoje aqui em João Pessoa, o que você falaria pra ele? Turista, que aqui é uma cidade muito boa. Eu gostei muito. Eu também cheguei hoje. E gostei muito. Indicaria para o turista aí? Sim. Você tá vindo de? Aracati, Ceará. Qual é o teu sonho hoje? Eu quero levar meu avô a andar de cruzeiro. De cruzeiro? Fala aqui pra gente o nome do seu avô. Zé Maria. Olha só, primeira vez que eu vejo uma neta convidar um avô para passear. Tá de parabéns aqui a neta. Você que não é inscrito no canal, se inscreve. Jailson Zui. Vem comigo. Vem. Você que não é inscrito no canal, curta, compartilha. Vem comigo. Vem.